Televidente, dank je voor het kijken in sintonie met CBA en het programma favorito, Coffee e Notizia. Nos acabi papi ore che direttora di Excel Academy, Arts Academy. E avono sin dos otra integrante con Rollison Penny e Sorandi St. Jacobs. Sorandi, danke per accettare la nostra invitazione. Rolly of Rollison. Cosa si dice? Tutto sport? Tutto sport. Tutto sport. Problema. Bueno. Ata nostra intacchi, Nana. Gezellig, hè? Kom op, Bassan, Akumi, Sisi. Gezellig, gezellig. Nu moet je niet zeggen, zagellig. Zagellig. Bon, Rollison, abo. Kom op, Drenta. Kiko a motivabo pa a join Excel Academy como un de promena. Oké, Excel Academy. Oraku, nou heb je zin in, dat om je chamber kubo sap, die mij abodin talento bonsa. Anto, met dat estima, mistima rap, per mistima ook een voetbal. Antum biana invitami bisame bom o futebol go para Ruben. Então mabai um futebol que sina despes, mo como na ndua academia. Caminha anda si rap que sina. Anto me ganha, o dingo mesmo mesmo da papa uma chá, o time do futebol me ponga. Agora mai chega na ndi com esse negi, ok, bo por rap, ninguém não me por rap. Na ndi não, não se tem por rap. Anto mar rap. Agora mar rap e reação com aia, mas sim de me grit, mas sim de me bom. Anto despes mo ir me sora da me kunanta e academia de maneira um família. Kaya orba tinanang, buta di surya buta lento, pero yun nanta busk buta rich, kwa bay, kunta ko si mga, kunta ko school. Medyo, oh, look, ta algo ko montaya, anto hobing, montaya ko tata existi, no? Anto asini makumisa de Excel Arts Academy. Kaya mga kumisa ko rap, despues mapas ba bay drama, despues masigi tige-tige sini, masigi bay, despues ama bira docente rap, nasa ti yung grupo di rap, nasa sagun CD, despues jay, mapas ba bira mentor, coordinador y mentor, ahora que actualmente me da director asistente. Ahora que me da director asistente de Excel, Excel Arts Academy. Sí, hombre. Mucho hombre que aquí está vale por un gaso. Vale, so, vale, so. Escobre bala, sí. O la ponemos real. Não digo, não se tem que botar rap, mas botar rap dentro escondido, pero não digo. Não atende, não atende. Sim, sim, sim. Bom, tá escapando de um programa que você botou por rap. Ah, well, sim. Ok, bueno. Sorandi. Bom, na Ibiza, não sabe tem diferente grupo, não. Para mim, com a Excel Arts Academy, a Landa, me dá forma parte de grupo de baile, na sábado, um grupo de baile. Então, por dia, não, nós está, nós diretora, com agora aqui, nós diretora atual. Shalomi. Sim, Shalomi. Well, ela bem que ideia. Sempre estava a sonhar, sei se sempre está a dizer. Estava a sonhar, está a mirar a marcha, leu mesmo. Então, pensa, plana marcha grande mesmo, sempre está a visionar. Plano mais grande, então esse aí tá, é caso de Excel Arts Academy. Então, ela vem com ideia, com uma ideia. Então, por dia tempo, eu me tava dentro do time, junto nosso brainstorm. Então, nós precisamos passar, é coisa que nós tínhamos, você não estava simplesmente baile, só estava, você sentia que tem que estar muito mais que isso aí. Então, junto nós decidimos, não, é coisa que tem que ter plano, por só tem que beneficiar de tudo o que nós tínhamos de oferecer. Okay. Então, assim, Excel Arts Academy, a comissão, me dava para a parte de Jeffordi e começo. Essa hora que eu vou visitar 18 anos. Sim. 18 anos, nossa comissão, que tu vai? Tesouraria o sistema, para em nome também, pensando mais rumo para a Excel Arts Academy. Você, que tu vai a Excel Arts Academy e expandir? Ok. A gaminha sobre a marca passou. Dordi. Sigue passando. Para mim, compreender que a bota é um milhão graduado, não? Correto. Bueno, para bem. Muito dangue. Então, dentro da Excel Arts Academy, você tem tarefa de liderazgo também, não? Correto. Dentro da Excel Arts Academy, eu tenho coach de diferentes departamentos, entre outros, departamento de baile, departamento de circus, ok? Não sei, mas special arts. Tá. Tur coisa, tur arte, não vou pôr em água com ele, que tem de haver com o circo. Então, a parte disso aí, também me está manager artístico, mas que está atender a parte de que produto e nível artístico que a academia está produzindo. Então, o que está sale foi a academia, para manter o nível artístico alto. Então, o filósofo de ser também tem diferente departamento, não, que ainda me está
Duna, Lassa Kinakia, ja. Itambe, workshops naar onze Excel Arts Academy, naar het departement van Zoeting. Maar daarmee eventueel Excel Arts Academy te organiseren. Workshops naar een taller, bijvoorbeeld, taller cultural. We hebben hier in de landen, we hebben een taller die tanto tempo. Voor de muziek en cultural. Tramiento di instrument. Cantica naar. Quando e non mi che va. Ma comprende il cubo di un strumento che comincia a trattare. Varios. Varios come trattare. Varios. Perché non se lo guardano anche. Mi dico che il programma è un parco per trattare. Non se lo guardano, non lo passano. Però chi che te strumento non lo guardano? Bom, ma mi comincia a me, non mi bisa. Salendo fu Excel Arts Academy mesmo. Excel Arts Academy sta a motivarmi per me. Comincia a apreciare. Lo que también cultura, okay. Yo no me pienso bien. Conocer, estudiar, nunca Excel Arts Academy no alaga a mí, piensa que ya, vos sabes suficiente, siempre busca pasar más. Cuando okay. En ama estudia, comienza a más apreciando más misa, más ainda me sigue busca para misa más en nuestra cultura. Entonces, comienza con el creamiento de nuestro propio instrumento, me está trayendo instrumento local de Corso. Entonces, vorá le venta. Mi stimmi sono unito di benda. Mm-hmm. Che è stato uno dei miei primi strumenti non come si entra. Sei come ne Richard Dust. Mm-hmm. Ando, Excel Arts Academy sembra a supporto mi dice qui. Ando l'ospo di sei ma comincia a inventare i miei propri strumenti. Che mi tengo un chiama Wawa Bamba. Perché sei? È una maniera un tipo di flute. Ok. Mi tengo un chiama Suburu. Il nome è come me sempre a Crea. Kutagara, il nome è come il nome di creatore, onomatopea. Cosa è da producire un sonido così, Kutagara, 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 Kutagara. Okay. Non pensi il nome okay. Sale. Però cosa è così? Non pensi di vari más. E se in realtà è parte di instrumento, quindi già te ainda mi stai sorrendo, mi stai parlando della mia propria linea di instrumento e artefatto. Etnico, cultural, quando ho lavorato nel mondo, ho venduto ora che c'è in Europa, tiene il prodotto non sta arrivando. Per evidente, voi sapete che con i nostri uomini non sta così, quando ti avviso che con i nostri uomini non sta positivo, non sta uomini non sta producendo, tiene che uomini non sta così. Io e Corso, di Corso, tiene che non sta così, il prodotto c'è in Europa, per evidente, c'è in Europa. Però voi sapete, a pesar anche di aria, voi sapete, voi sapete, maestro di scuola. Sì, ma è su discorso, su dos. Bene, chi che bota pensa, come ha bota entrega di un buon lavoro diario, na school, tu la palma sinia di Excel Academy? Bom, me ne so rene te spiega, basta Excel Arts Academy tu mi teme un stile di vita. Yes. Che me ne, mi teme orma 30, mi te sa, chi te mi talento non mi ting. Che me ne tu eri, bota tesoreando, mi sa, ok, bota talento. Potete essere talento, però ora potete essere talmente bisavo, però è carattere talmente un cane con me. Sì. Tanto bello potete talento buono, mi ti bisavo sempre nel mucinan. Mi ha sito il costo buono, ora mi bira, un enemy bisavo, ehi, ma è credo, mi sono rieni. Tanto come maestro di scuola, se mi ti prova tre di lante tutti di nuovo. Mi ti prova dimostrare mucinan che cosa, è lo che ha, potete mirare con te chiquito, abilità, potete mirare, talento, potete essere cosa, mi da buono in giro. Però se potete essere re, potete trarre in giro. Potete mirare con grani di birra, anche come ti si influenza l'altro nome, per non tambe, sigue la sua abilità e talento non ti. Anche sempre vai, pur di dare un enorme valore, per non sapere cosa, non ti bisogna bevere e giovane, non so bene, non ti bevere male. Però, dobbiamo mostrare anche, è positivo. Siamo andati qui, Excel è qualcosa di positivo. Dobbiamo mostrare anche, come ti sigue di sorella per un mese, a pesar di tutto quello che puoi venire, per portare in vita, da un esempio per l'altro. Sì. Anche, come me si scuola, che è un carino per i giovani, ora abbiamo già visto che si spiega, si spiega, si sa che l'esperienza non come ti con la tua esperienza, non ti contavo bene, non ti ok, così tal, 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 non ti hanno stato per non ti andare a fare in vita. Ok. Quindi, se ora ti andiamo a fare l'Academy, non ti interessante, ma ti hanno sicuro, sicuro, sicuro che ti studiano, ti bene. Da parte. Perché è dato da potrente Excel Academy? Excel Arts Academy, perfect in dat. Excel Arts Academy, actualmente nog in kindergarten. Okay. Dat komen ze aan voor 4 jaar. Voor 4 jaar? Si, dat is dan voor 4 jaar naar de bini. Anto non so si che bere i bacini, te che ho visto. Ma perché contassi 4 anni? 4 anni, non ti ho parte di kindergarten, che mi è venuta a
Quando vi attraverso i spelli, andate a canzina, differente arte, che mi andate a fare per circus, mi sono andato a fare, andate a fare drama, andate a pinta, ma è la canzina di Soraya, e mi che talento, tocca un. Een abiliteit die je voor de Soraya hebt. En toen ben je meer dan een beetje kompatraat. Kompa, de een team, om de mensen te supporten, sustenen. En toen tiki-tiki ben je meer dan een finankava. En toen ben je kanten, tiki, en toen ben je drama. En toen ben je zien, dan ben je een beetje meer dan een grote tiki-tiki. Maar toen ben je een parte de een formatie, de educatie van de wende, no? Seguro, seguro. Basar op zijn talento, no? Seguro, seguro. Pessoal, wat hier passa, we hebben zo'n beetje lager, ora moet je bira disso, um, disso, dois, aí eu vou começar a trair, beijinho. Pra tu foi chiquito, eu vou começar a trair. Daqui a outra, esse é o wagon. Tu começa a fazer de trampão, vai forma, eu vou bem passar, ora bira líder, bem é um dia que não tem um líder, não dá, me. Sempre vai ter um líder que tu bisa, vou ter mirada de sorriar. Então, assim, eu vou criar cada um de obra em sua área que tá bom, né, de apertar líder. Sim, me tá completamente de acordo, Cuba, me tá completamente de acordo. Bom, tempo também lá nós. Então, me saca o meu rapper. Eu vou produzir Zunidos. Pensa, cortico, um cos. Então, por botar claro, bisami, então nós estamos sendo programa, boçam. Abata rap, abata do Zunido. Usa a criatividade, tinha coisa que não vou passar cá. Vou passar com Zunido, foi já. Então, me também começa a ser o programa. Então, será que o programa, boçam, está com rap um cos. Lá com nós temos. Bom, o que é que nós estamos certo? Bom, que nós vamos. Começamos com o tempo. A Uemeinta, sinta que calo, a me sorrenta, disfrutando. Danke pra signos e programa. Coffee, notícia meinta, Excel Arts Academy, não está disfrutar. Uma que não chega, não está apresentar. Jovem positivo, esse aí não está. Jovem positivo, esse aí não está. Segue, segue! Aham. Tu trouxe de baú lá, não? Ei, me diga, tempo. Aham. Televidente, assim de que nós estamos chegando, numa outra edição interessante. Ei. Me tira, não? Me tira? Ei. De Coffee e Notícia. Com ingrediente, não? De Excel Academy. Excel Academy. Excel Academy. Excel. Excel. Whoa, whoa, whoa. Excel. Assim, tá bom? Me tira? Excel Arts Academy. Excel Arts Academy. Excel Arts Academy. Excel Arts Academy. Televidente, assim é que nós chegamos no final. Danke por sintonizar. Sintonizar. Anto, até outra semana. Josque.